Seguinte, galera, vem de novo se iniciando, Toguro na área. Olha aqui pra ser foto de capa já, ó. Escolhendo os pisos. Vem cá, mais perto. Não, aí fica foto de youtuber team. Nós somos youtubers raiz, que não edita vídeo, não edita nada, erra pra caramba. Xinga, bate, morde. Não, olha aqui pra ser foto de capa, ó. Deixa eu ver. Faz uma coisa sensual. Olha isso. Se eu editasse meus vídeos. Então é isso, galera. Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Seguinte, galera, a gente veio aqui escolher os pisos da Casa Maromba, parcelado em 16 vezes, sem juros, né? Que cor de piso você acha? É um piso mais escuro, né? Escuro. E mais barato. Vou pagar 50 reais no metro, que era um vintão, quinzão, setentão. É muito caro, aí pra minha casa daqui uns 10 anos. Então é isso, galera. Vídeo novo se iniciando, segunda vez que eu falo isso. Estamos aqui na Dicico, escolhendo nossos pisos, não conseguimos ganhar o piso aí, então vamos. Eu falo isso ganhar porque postei uma postagem aí, quem tiver fortalecendo, quiser fortalecer. Esse piso aqui é bonito, hein, mano? Pra minha casa, uma pena que é caro, né, pai? 72 metros, mas é muito lindo, velho. E o bom do porcelanato, galera, é que dura. Eu coloquei porcelanato na minha casa, mano, mais de 5 anos, 6 anos, 7 anos e tá lá ainda, tá bonito, tá lindo. Então, escolheu ou você tá vendo o vídeo, velho? Tá perdida vendo o vídeo do Cariano aí. Gostou desse? Palagem. É, ele escorrega. Não, ele é bem desse. Não fica, ele não perde a cor, não? Não, esse escuro, é tranquilo. Desconto, é. Queria me vender outro de 50, achou que era rico, pai? Tá doido, meu filho. Não, 50 é 39. 39, é o dobro. Mas é não de comprar. E um. Agora eu preciso para as paredes, um. Eu vou levar esse. Revestimento? É. Não, revestimento não. Isso é piso, azulejo. Azulejo. Essa mesma pegada aqui. Deixa eu pegar aqui para você colocar aqui. O cara que achou que nós era rico. Matou de chinelo. Chinelo rosa que eu ganhei. Que você falou? Oi, eu comprei. Cuidado, sai. Sai, para de pisar no meu pé. Para, louca. Escolhendo azulejo agora. Vem. Rima, né? Da hora, pô. Da hora. Deixa eu ver se eu tenho essa letragem que você quer, né? Não, de cima é menos. De cima é quanto? Deixa eu ver aqui. Gostou? Tá vendo o vídeo aí, eu meu? Eu tô te mirando. Gostou? Gostei, é bem. Só do seu. Gostaram? Diferente? Esse... Pode ser, fecha aí pra nós. E aí? Gostou? Ah, eu gostei, mano. É, então ajuda a escolher, né? Você achou? O tijolinho tava mais bonito? Ó, aí vai estar tudo muito igual, né? Aqui não tá combinando nada com nada, né, ó. É mais bonito, hein? O que você acha, pai? Chama mais atenção, né? Mas aí é gosto, né? Aquele que ele já falou, é gosto. Entendeu? Que pra onde que é isso? Ela pra externa? Gostei desse. Que é isso, velho? Você não gostou desse? Não. Você gostou de qual? Desse. É, ó, porque olha como ele é listrinho, ó. Vai ficar igual o do chão. É. Igual o chão. Então, não é uma sala. Vamos ver um terceiro ali, vai. Um terceiro. Galera, esse... qual que você gostou? Não gosto de marrom. Por quê? Porque a Amélia falou que no marrom até coisa ruim. Se minha mãe falou, tá falado, mas eu gostei desse. E vamos levar esse pro sua casa, né? Galera, se vocês não gostarem da Laje Maromba, o B.O. que escolheu aí, ó. Não sai como é pra casa, a ex-mulher pra casa. Ela que escolhe ainda. Você quer levar quem? Eu não gosto de marrom. Mas ficou bonitinho, ó. Na foto vai ficar lá no chorinho assim, ó. Você acha que minha foto vai ficar legal? Do lado. O que você acha? Você tá fazendo pra foto? Os dois, né? Porque na realidade a Casa Maromba é um... Mas é uma, vai ser uma laje igual aquela lá, que vocês ficam lá toda hora? É, a laje não tira foto pra pipa, pra tudo. O que você acha? Não, põe aí do lado. Não, sim, se é pra... Chama mais atenção na foto. É, e uma coisa é fazer
Igual eu tava pensando que era decoração, fazer um loungezinho. É, tipo isso, um loungezinho, isso tá legal. Não, aquilo ali não é pra lounge, entendeu? É, pô. Mas pega esse então. Nem posso palpitar, não vou lá, né? Vou palpitar. O que vocês acham? Leva pra você gostar desse tijolinho aqui, ó. Qual que você acha, pai? Gostou mais aí? Ah, esse ficou top, hein? Esse não. E o outro? Então, tijolinho. É aquele que a criança falou. Esse ali, ele vai dar um diferencial, né? Porque o chão é mais clarinho. E ali vai, o muro vai chamar mais atenção. Só que aqui vai ficar mais igual. Vou levar porque você quer. Vamos levar isso. Conta pra nós aqui. Vamos ver aqui agora. Vamos ver esse menino que você tem ele. 150 metros dele e 220 desse. Vamos ver aqui. Bem, mais agora o revestimento. 317.693. Todos esses aí vai pegar só em chuva, né? Só em chuva, é. Então vai ter que ser argamassa externa, irmão. Vai ter jeito não. Argamassa externa, ou coisa que é... O acrílico que você quer é o regente, né? Pelo acrílico. Fala, acrílico é bom, ó. Você vai ter aí, ó. É piso sobre piso lá ou não? Ele falou que é piso sobre piso, a argamassa que ele tem. Vai colocar em cima de outro piso lá. Ó. Quanto deu, pai? 10 mil. 10.029. 10 mil reais, velho. É isso aí. 10. Nossa, viado. Aí me mata. Deixa eu colocar aqui, ó. Quem vai receber lá pra você lá? Nós mesmo. Simone, né? Simone é minha prima. Caraca, fala assim. Só o piso de cima, mano. O problema da obra é o acabamento, cara. Realmente, cara, 2020 eu fiz lá na minha paradinha dos sonhos, que 2020 é o meu plantar, né, a minha base, né, então depois que a casa manobra tiver feita, comprada, vamos pagar isso aí, até o final do ano. 2021 é o ano da colheita, cara, é o ano que eu vou colher, né, é o ano que eu vou receber. 2020 é o ano de investir. Você viu como é caro? Eu nem falar sobre isso. Por quê? Essa trecho. Não, é porque não vou falar. Porque... Por que que você tá falou isso? Chateada, né? Por quê? Porque a gente faz, tem que trabalhar, a gente paga as coisas, não dá valor não, tudo que quebra que, lá. O que você quer que eu faça? Tira as pessoas que estão lá, já acabou o projeto 120 dias, arranca todo mundo, coloca a gente nova que merece. E como é que eu escolho quem merece ou não? Como que você tem essa bola de cristal? Pois é, deu 2 semanas, não tá merecendo, tchau. Não sou que nem você chateada. Que fica assim, ó. A galera fica chateada, né? Sai então, falando mas mal, é o mundo, cara. Ah, e todo mundo me foda sempre, sabe? Tipo, eu falo pra galera, eu vou ter que tirar essa pessoa e tal. A pessoa ainda sai falando mal, não entende, velho. Não, a pessoa vai falar mal de você. Gente, quantas pessoas tá indo lá em casa comer da nossa comida e falando mal de você pelas costas? Mas aí não importa, eu tô fazendo o meu. Então, por que você tá se importando, então? Como é que se você deu a oportunidade, a pessoa não fez, tchau. Como é que você seleciona pessoas, então? Foi o que eu falei, você começa tirando quem já tá lá e já acabou o projeto, acabou, não fez nada, tchau. E agora começa... Vamos primeiro sortear uma pessoa no seu canal, tem um monte de gente querendo. Como é que eu faço isso? Acabei de falar, você sortear um pião. Mas já tá valendo um sorteio, um cupom oportunidade pra pessoa passar a semana. Então, já é o primeiro coisa, passo. Já, exatamente. Por que você não seleciona alguém do seu time que estudo venceu pra vencer lá na casa? Beleza, eu vou criar essa enquete lá no meu Instagram, vou escolher uma pessoa lá. Como é que você vai escolher? Daí vou fazer um vídeo? Comigo mesmo. Né? Só fazer um vídeo, marcar estudo venceu e te mandar o link? Não, vou. Tem que pensar, hein? Talvez meu e-mail e a pessoa vai ter que contar a história da vida dela com provas. No vídeo? Pode ser. Então, vai ter que criar hoje o vídeo. Você vai pensando e eu vou finalizar. Vou pagar aqui, porque é foda, galera. Estamos investindo. Tudo eu faço daquele jeito, né? Fala pra galera como é que faz. Do jeito, melhor jeito possível a casa, né? A gente faz... Eu, particularmente, faço uma casa pra eu morar, né? Tipo, coloco piso, da melhor Sim. coisa. Granito. Ó, tô ficando irritado. Vamos parar com aquelas pessoas. Vai lá, geladeira. Tipo, eu faço realmente a casa. Se eu precisar morar, pô, mano, a casa é legal. A casa é top, né? Não faço daquele nível ali de gastar R$1.000 no piso, né? Que nem esse aqui. Um exemplo, galera, que eu quero dizer, ó. Não vou colocar isso de R$100, né, na casa maromba ali, né? Mas eu coloco um de 20, 30, que eu curto a cor, que eu moraria, né? Que nem esse aqui. É R$20. É um piso que eu achei bonito, gostei, né? Um piso bom e bonito e barato. E tamo aí, né, galera? Não sei o que eu faço, velho. Ela me exige muito, vocês me exigem muito. Mas tá girando, tá acontecendo, né? O conteúdo tá se pagando, tamo aí endividado, mas tá girando minha produção, meus patrocínios todos estão aumentando, minha rede social. E
que eu faço? Me fala, me dá a luz. Ah, meu filho, faz qualquer coisa. Só não faz enquete pra ter uma nova namorada. Por quê? Porque é morte. Meu espírito assassino vai começar a reinar, credo. Já viu o ex mais ciumento que essa? Segunda compra do homem aí, né? Segunda compra. É. Tem a terceira também, tá? Tem a terceira também, né? Qual o máximo dá pra parcelar, pai? 12 não faz, não? 12 não faz. Vou fazer uma vez possível pra você. Tem 10 e um descontinho que foi aí? Lógico. O que você tá vendo aí? Tá a churrasqueira, né? Achei que seria interessante colocar uma lá pra gente. Será que a gente consegue uma parceria disso aqui? Ó, é tipo meio americano, né? É, Vesgo. Vamos lá, Vesgo, vamos? Trabalhar, né? Correr atrás. Cada um do seu trabalho aí. Aí, ó. É tipo meio americanizada, França. Parcela de um carro, né? Queria que tivesse passado mais. Hein? Não é parcela de um carro? Sim. Dá pra sustentar muita família com 10 mil. Tá um pouco brava comigo. Por que você tá brava? Triste aí, sei lá. Brava, eu tô triste. Por quê? Oh, toda vez é uma coisa. Só sai de nós, só. Ninguém quer ajudar, não. Mas esse é o ano da plantação, eu falei. Não, mas pô, tá lá já, sei lá, 5, 6 meses, ninguém fez nada, entendeu? Tá todo mundo na... É a gente metendo bala, né? Entendeu? Trabalhando, tem que, né, pedir pra pessoal fazer as coisas, ninguém lá tem proatividade, entendeu? Mas eu tenho. Só você, só eu e você, os dois nos ferrando, a gente ganha dinheiro pra dar pros outros, entendeu? Tá difícil assim. Mas o ano da plantação, colheita é o ano que vem. Tá errado isso, tá errado. E o pior é que a gente tira do nosso pra tentar ajudar e ainda é apedrejado. E ainda você coloca a gente que não merece lá dentro ainda. Mas vai entender. Mas é o que a dona Amélia me ensinou, né? Minha mãe sempre ajudava as pessoas e eu julgava ela. Eu ficava não, mas ela ajudava as pessoas certas. Não. Não ajudava a pessoa certa coisa nenhuma. Ah, não? Não. Ela ajudava quem? Fala aí. Muitas pessoas que eu não gostava. Tipo? Não posso falar que eu assisti uma vez, a família... Vai como conversar no off. É, mas ela ajudava muitas pessoas, velho. Eu achava que não merecia, ela sempre. Meu problema é que eu amo você, entendeu? Então, o que fazem de mal. É a mesma coisa você? Que eu falava pra minha mãe, mano. Minha mãe sempre falava, só ajuda, não faz falta pra gente. Mas é que me dói o coração. Me dói você e ajudando também. E ajudando o Thiago, entendeu? É só você, mano. É, mas... só a gente e ninguém ajuda em nada, velho. Mas é o ano da plantação, relaxa. Os inscritos ajudam nós. A galera sempre fideliza, sempre tá doando aí 5, 2 reais. A gente não precisa de muito pra viver, a gente já falou isso. Ah, o pouco já tá me infernizando já. Vai pra aí. Por que você tá chorando? Porque dói ver que você faz as coisas sozinho, entendeu? Só você faz isso, mas dói. Mas não é eu que tô errado. Ah, mas errado? Dói. Vai fazer o que se dói ver você se ferrando? Não tá tendo repercussão, tá tendo. A galera tá apoiando a gente desse jeito que a gente faz aí. Uma hora vai dar certo. E quem não fez, não seguiu a linha que vai perder, não é a gente. Eu não vou perder. Faz falta pra mim, pô. Meu trabalho é outro, eu tenho meus patrocínios. Eu tenho agora, fechei mais um patrocínio. Então quem não faz é que tá perdendo oportunidade, não é a gente. Vou começar a pensar assim. Sou formado. Tá estudando plataforma. Estudando plataforma. Tamo aí com o projeto do MCDN. Se Deus quiser, ele vai estourar. Você aposta nele? Gosto muito dele. Tem o pé no chão, né? Eu já falei, galera, não tem contrato entre eu e DN, mano. O contrato que eu tenho com ele é com Deus. Eu falei, irmão, vamos seguir nosso plano. Quando a gente conseguir aí um empresário da área, a gente pega uma parcela aí e vamos que segue. A amizade continua, mas eu não fiz contrato com ele. Meus inscritos vêm, os inscritos dele vêm, então
se algum dia ele fechar com algum empresário e não ajudar nós, falei, Deus tá vendo, pai. Então ele vai estourar, tamo ele aí, tamo ajudando de coração. Tem a galera da casa também, que tem os programas dela, mas deles, mas vai dar certo. É que às vezes você vê o óleo que todo mundo vê, mas tem que ver o coração das pessoas também. Minha mãe vinha o coração. E quem criou eu? Sua mãe. Você conheceu ela, você sabe do jeito dela? Sim, ela estaria aqui comigo, filho, do meu lado. Ela tá errada. Deixa pra lá. Tem falta dela. Tem falta não, sinto falta. Sinto falta dela. Você sente também? Pra caramba. Vira e mexe, eu tiro foto de flor e não tem pra quem mandar. Ela gostava da flor, né? Só era nós três? E o bebê? O bebê é doido. Você tem que levar ele pro veterinário. Então é isso, galera. Acabamos de escolher os pisos e o revestimento da casa, né? Porque às vezes vocês não entendem, ela não entende, até quem mora não entende. Mas é mais Amélia. Tá tendo conteúdo, a galera tá apoiando isso, a galera tá tendo repercussão. E ali na casa, galera, é uma oportunidade, né? A pessoa, se tá ali e não tá aproveitando a oportunidade, eu não sou errado, né? Não sou eu que sou errado. Não sou eu que sou errado, viu? É quem ia perder a oportunidade. A vida segue, vão vir outras pessoas. O projeto é trazer uns youtubers que quer. Então não é a gente que perde. Vai vir uns youtubers aí já. Vai vir os youtubers. Não, mas ele não vem pra morar, né? Ele veio pra fazer o projeto dele. Muita gente boa. Então, tem pessoas que têm uma caminhada, né? Muitas vezes eu dou oportunidade para as pessoas, mas sei lá, acho que ela não tá preparada para a oportunidade, manja? E ela não vê que é uma oportunidade. Muitas vezes, galera, vocês têm diversas oportunidades na vida, só que na hora, no momento, você não vê aquilo como uma oportunidade, você não dá a garra, né? Só que eu vejo o potencial nas pessoas. Então, tem que dar oportunidade. Para, tô horrível, porque eu chorei. Não chorou, não. Caiu só uma lágrima. Vamos. Então é isso, galera. Escolhemos os pisos da Casa Maromba, né? Se você quiser fortalecer, né? Um dos modos aí é comprar no site nosso, utilizar o cupom oportunidade, vai ter a oportunidade de você passar aí uma semana com a gente, ter o cupom aí da galera, ajudar no superchat aí, sempre que tiver superchat. Eu vou fazer uma live específica aí para doações, chegou num determinado valor, a gente vai doar, não sei, a gente vai fazer acontecer. Então, fideliza, Felas. Olha, tem gente até morrendo lá, tá pensando? Nossa, tá. Na verdade, essa montanha do Derrota usava pra vender água, né? Sei lá o que é isso aí. A galera do site tá usando, hein? Galera, eu tô finalizando o vídeo aí pra vocês. Queria agradecer aí a audiência que vocês estão tendo comigo. Aí sim, mano. Eita, aí como não fica shapeado, né? Queria agradecer todo mundo que tá aí fidelizando no site, comprando, né? Quiser ajudar aí. Cupom oportunidade, te dá direito a você concorrer a passar uma semana com o Toguro aí, tudo gratuito, né? Então tem todas as coqueteleiras cadastradas, tem que ter 25, né? Se não tiver, eu já vou ligar pro José agora, pai. O José é o tartaruga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Faltam 11 coqueteleiras pra cadastrar. Eu vou ligar pra ele agora, velho. Vamos ver ao vivo aqui se ele... Vou dar uma lição aqui nele. Pera aí, Felas. Pai. Fala, tartaruga, tá bem? Tô suave, tá aí? Fazendo o quê? Tô na... Vamos ver aqui, velho, na casa do amigo meu. Tá de boa aí, né? O que você precisa? Tá curtindo, né? Ah, tio, trampa a semana toda, né? Entendi. E por que não tá cadastrado as coqueteleiras no site? Tá sim, pô, olha lá, coqueteleiras. Tem 14 só, são 25. Caralho, eu falei pra cadastrar. Deixa eu ver aqui. Tá sendo gravado, viu? Tô finalizando meu vídeo aqui. E... Oi? Tá sendo gravado, viu, pai? Aí não, é mentira. E os blusão, vai chegar hoje? Chega, já chegou já, vou levar aí na tarde. Acho que... Vai levar hoje aqui, ficou legal? Vamos vir ainda, minha mãe que recebeu. Então demorou. Então é isso, galera, tô finalizando o vídeo aí, o tartaruga. Pedi pra cadastrar, não tá cadastrado. Vai estar no último vídeo aí, galera. Tamo junto. Falou, viado. Falou. Então é isso, galera. Chegamos o adesivo pra nós? Chegou o adesivo. E eu vou mostrar o adesivo pra vocês. Então é isso, galera. Eu expliquei pra ele, né, galera? Pra ele dar uma atenção. Ele tem uma porcentagem no meu site.
E o Tartaruga chegou até mim porque ele era um fã, ele chegou, Toguro, pá, pá, deixa eu cuidar do seu site. Falei, cara, vamos pra cima, né? Quem cuidava do meu site era minha mãe, eu peguei um desgosto pro site, sabe? Porque quem cuidava dela era ela, era uma parada que era... O meu site é muito caseiro, tá ligado? As fotos que eu coloco, tá ligado? Não tem nada de luxo, tá ligado? Agora que o Tartaruga tá botando as fotozinhas, botando fotos no Photoshop, mas é tudo bem humilde, mano. O que que chegou pra nós aí, ó? Ó, chegou uns adesivos da Growth aí, velho. Eu pedi pra vocês o seguinte, rapaziada. Vai lá no Insta da Growth e fala... Toguro veste a camisa. Toguro veste a camisa. Olha, eu fiz pra Growth, né? E eles nem sabem disso, mano. Coloca lá, Toguro veste a Growth. Toguro veste a camisa da Growth. Vai lá no Instagram da Growth Suplementos, né? Se você tá precisando de suplementação, cupom Toguro. É, ó, quem faz isso, pai? Sem eles nem pedir, tá ligado? Isso se chama... Como é que isso se chama? Proatividade. Eu sou um cara proativo nos meus patrocínios. Então vai lá na Growth, fala, ó. Printa isso, fala, olha, tem até bruxo, ó. E até coloquei no menor. Eu sou tão proativo, galera, que eu tenho 10. Eu comprei 10 capacetes pra Casa Maromba. E todos vai ter numeração. Então eu quero capacete 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o 1, 2, 3 não é pra usar, tá ligado? Então. Quem faz isso, né? Aí, quem faz? Quem proatividade, faz? Né? Quem compra capacete, quem faz a correria. Então eu faço acontecer isso. Eu não tô me achando por isso. É, eu nasci com essa parada. Então vamos, os adesivinhos vai pra vocês aí. Seguinte, eu vou estar também no Growth Day Fortaleza, ninguém vai ter, mano. Qual a chance? Qual patrocinado faz isso pela empresa, tá ligado? Todo mundo lá, pá. Eu não gosto de só apertar a mão do seguidor, do cara que tá junto, né? Eu vou lá, dou um colante. Pra mim é muito gratificante o cara receber um colante meu. E a gente valoriza cada colante aqui, né, Simone? Fala, quando rasga um não, e tem, sabe quanto tem de mercadoria aqui? R$2.000, né? R$2.000, é muito. E eu faço desde o vídeo, sei lá quanto, mano.